Atualize seu futebol com o Super Bomba Patch, versões para Android, PC, PS2, PS3, PS4, PS5, PSP, PS Vita e Xbox 360. O link está na descrição e você fica recebendo as atualizações que vão saindo dentro de cada versão. Acesse já e atualize o seu game. 100% atualizado, é ruim de aturar. Bomba Pet virou moda, todo mundo quer jogar. Com a nossa equipe, ninguém bate de frente. Bomba Pet é nervoso, não dá chance ao concorrente. Se liga aí, mano, escute o que eu vou dizer. Quem fecha com Bomba Pet sempre vai fortalecer. Porque tudo que é bom, a gente repete. É por isso que eu fecho com a equipe Bomba Pet. Bomba Pet virou moda, todo mundo quer jogar. Com a nossa equipe, ninguém bate de frente. Bomba Pet é nervoso, não dá chance ao concorrente. Se liga aí, mano, escute o que eu vou dizer. Quem fecha com bomba... Autoriza o árbitro. Mexe na bola. Já já o Arnaldo César Coelho fala desse trio de arbitragem, porque não é jogo mole, não. Promessa de um grande confronto. Bateu pro gol. Pegou mal. Essa não precisa nem o Arnaldo dizer.
Aí apita o árbitro em cima da marca dos 45 minutos. Ele determina o final do primeiro tempo. Autoriza o árbitro. Mexe na bola. 45 minutos, primeiros movimentos no segundo tempo. O jogo é bom, o jogo é duro. Prepare o seu coração, vamos para os pênaltis. Vamos lá ao campo, Glauco Paza, Mauro Naves. Galvão. Fala, Mauro. Praticamente todo, o tempo todo, os dois técnicos estão assistindo ao jogo da beira do campo. Para os pênaltis. Vamos lá ao campo, Glauco Paza, Mauro Naves. Galvão. Fala, Mauro. Praticamente todo, o tempo todo, os dois técnicos estão assistindo ao jogo da beira do campo. Mauro Naves e Tino Marques vão trazer todas as informações. Bateu, é gol. Foi se alinhar na rede ali. O cara bate bem na bola, rapaz. Quem sabe não é agora.